para o alto, então vem o socorro, sim, Deus proverá, Deus proverá. Graça e a paz do Senhor Jesus seja com todos os irmãos. Aqui quem vos fala mais uma vez é Leandro Barros e venho trazer mais uma mensagem para os irmãos. Peço para que os irmãos se inscrevam no canal, aqueles que ainda não são inscritos, que também ativem os sininhos das notificações para que o YouTube possa informá-los quando eu coloco uma nova mensagem no canal. Peço também para que os irmãos dêem o seu like, pois é muito importante para que o YouTube priorize as mensagens, para que outras pessoas também sejam edificadas através dela. Estou gravando esse áudio agora, geralmente eu gravo pela noite, pois o silêncio é maior, pois ainda não tenho um estúdio para gravar e sempre tem muito barulho em volta. Como estou pela manhã, os irmãos vão ouvir barulho de pássaro, talvez de algum cachorro latindo. Acho que isso não atrapalhe a atenção dos irmãos. Venho trazer para os irmãos algo que Deus falou profundamente no meu coração, depois que eu postei a mensagem sobre a oração de Jabes. E agora eu venho trazer uma continuação dessa mensagem para os irmãos. Na mensagem 20, sobre a oração de Jabes, eu disse que não sabia por que e nem como Jabes teve a oração respondida por Deus. Lembram? Apesar de essa mensagem ter sido algo muito revelador para mim, e eu creio que para os irmãos também, parece que ela estava incompleta e que com certeza Deus tem muito mais a revelar sobre esta mensagem. É justamente por eu ter tido esse sentimento de estar faltando algo, de parecer ter mais coisa que Deus queria me falar e falar com os irmãos, que venho mais uma vez trazer algo dentro desta palavra da oração de Jabes. Pois hoje pela manhã, Deus me revelou o que era aquela sensação de que tinha muito mais nesta oração do que eu consegui passar para os irmãos na mensagem. E Deus me respondeu a questão de que eu tinha falta de entendimento quando disse na mensagem que eu não sabia por que e nem como Jabes teve a oração respondida por Deus. Deus me mostrou o porquê e como Jabes conseguiu isso. E foi tremendo, irmãos. Estou aqui escrevendo agora o que Deus me revelou para que você também tenha conhecimento e possa ter não somente a oração por seu casamento restaurado, mas todas as suas orações respondidas por Deus. A mensagem que Deus me deu será entendida somente em um versículo, onde Deus abriu a janela do céu para o meu entendimento. A versão da Bíblia que estarei lendo será a NVI, e o versículo que Deus falou comigo está em 1 João 5, versículo 14, que diz: esta é a confiança que temos ao aproximarmos de Deus. Se pedirmos alguma coisa de acordo com a sua vontade, ele nos ouve. Muito me intrigou o ato de Jabes, um homem marcado desde o teu nascimento por um nome de derrota, ter sido o mais respeitado de sua família. Como pode ser isso? Geralmente, o filho ou a filha mais inteligente, mais educado, mais gentil, o mais querido e bem-sucedido é o mais respeitado na família. Por ele ou ela ter uma esposa ou um marido que o respeitam e cuidam de seus filhos com carinho, por ele ter um bom emprego, uma boa casa, carro e por aí vai. Esses são os critérios que temos em nossa mente para uma pessoa ser respeitada no dia de hoje, não só pela sua família, mas por toda a sociedade, não é verdade, meus irmãos? Concordam comigo? Respondam sim ou não. Pode até ter casos onde isso aconteça, sem estes pré-requisitos acima, mas é a exceção da regra, não é o normal, não é o correto. Mas e Jabes, que como eu disse na mensagem 20, que parece não ter sido um homem com essa sorte toda, pois ao nascer já lhe foi colocado um fardo de derrota sobre ele. Só tem um motivo iminente na passagem que relata a curta história de Jabes
que me mostrou o porquê ele era respeitado por sua família e também o que fez a oração dele ser respondida. Jabes tinha intimidade com Deus e cumpriu seus propósitos. Pense comigo. O que faz um servo ou uma serva de Deus que não tem estudo, nem posse, ser admirada e respeitada por outras pessoas dentro da igreja, pela sociedade e pela sua família? É a proximidade que ela tem com Deus. É uma pessoa que é notória a presença de Deus em seu caminhar. Todos nós conhecemos pelo menos uma pessoa que você olha e tem aquela pessoa como alguém que com certeza Deus age, fala e anda com ela. Essa intimidade a torna respeitada por todos, inclusive por sua família. Por exemplo, Davi. Alguém tem dúvida que ele era próximo de Deus, mesmo pecando como pecou? Quem olhava para Samuel e tinha dúvida que ele era um profeta de Deus? Eliseu, que mesmo morto, seus ossos ao serem tocados, mortos ressuscitavam. Também Moisés, Josué, Jefté, Isaías, Jeremias, Ezequiel, Pedro, Paulo e tantos outros. Alguém tem dúvidas sobre a proximidade que esses homens citados acima tinham com Deus? Eles são ou não são respeitados até hoje por todos? Agora eu pergunto a vocês o que esses homens tinham em comum que nos mostra o porquê eram respeitados e atendidos por Deus. A resposta dessa pergunta que faço aos irmãos foi a que Deus me revelou o porquê ele atendeu também a oração de Jabes. Te dou um tempo para pensar na resposta. Se for preciso, pause a mensagem e pense, pois a resposta vai abrir seu entendimento e também os ouvidos de Deus para qualquer oração que você possa fazer daqui para frente, inclusive a que você vai fazer para restaurar seu casamento. Pense. Pensou? Então, Deus me revelou que todos eles eram íntimos de Deus e viviam para cumprir a vontade e o propósito de Deus. Esse era o motivo por que eles tinham suas orações respondidas por Ele. Eles oravam e Deus se inclinava para eles e ouvia suas orações. Por isso, Deus abriu o mar, fez o sol parar, fez cair fogo do céu, abriu os olhos de pessoas para ver o exército de seus anjos ao redor, curou enfermos, ressuscitou mortos e fez seu Espírito Santo descer sobre pecadores. Agora ficou claro porque Deus atendeu a oração de um homem declarado derrotado desde seu nascimento. Jabes era respeitado por sua família porque com certeza era um homem que exalava a presença de Deus a seus familiares e por isso era respeitado por eles. Não vejo outro motivo, até mesmo para Deus atender prontamente sua simples oração. Fiz esse vídeo para iniciar uma série de mensagens que Deus já me deu para que eu possa ser como Jabes e ter todas as minhas orações atendidas. Quem quiser entrar nessa comigo terá seu casamento restaurado, com certeza absoluta, e terá esse desejo atendido prontamente quando se tornar próximo de Deus. Fiquem os irmãos com a paz de Cristo, ative o sininho das notificações para saberem quando a próxima mensagem sobre a oração de Jabes que estarei postando aqui no canal. Meus irmãos, Deus acabou de falar comigo aqui que muitos casamentos serão restaurados se os irmãos seguirem a mensagem que os aproximarão de Deus. Oh, glória a Deus! Aleluia! Se Deus falou, eu creio em nome de Jesus. E você, crê que seu casamento será restaurado a se aproximar de Deus? Até a próxima mensagem da oração de Jabes, que entregará a vitória da restauração do seu casamento em suas mãos. Estende as mãos para receber em nome de Jesus aí, irmão. Então se anime, porque o diabo já está desesperado, pois cada vez mais a sua voz está incomodando o mundo espiritual e seus cônjuges cada vez estão ouvindo mais alto você dizer: estou te esperando e estou lutando por você. A graça e a paz de Cristo.